O Ministério do Desenvolvimento Regional anunciou hoje que vai liberar R$ 1 bilhão para renovar a frota de veículos sobre trilhos no Brasil. O dinheiro poderá ser usado para comprar ou reformar os trens. E uma das exigências é contratar empresas brasileiras. Um setor que transporta 11 milhões de passageiros por dia, mas anda a passos lentos. Em São Paulo, a impressão dos usuários quanto ao serviço de trens metropolitanos é uma só. A qualidade está precária, né? Muito apertado. Teria que ter mais carros, né? Ainda está muito pouco. Tem lugar nem para se mexer. O Ministério do Desenvolvimento Regional anunciou nesta sexta-feira em São Paulo uma linha de crédito no valor de R$ 1 bilhão por ano para aumento e renovação das frotas ferroviárias nas principais regiões metropolitanas brasileiras. O Retrem atenderá os setores público e privado e será financiado com recursos do FAT, o Fundo de Amparo ao Trabalhador, e do FGTS, Fundo de Garantia por Tempo de Serviço. Com esse financiamento, você pode melhorar a frota existente ou criar uma nova frota. E aí levando, principalmente, quem que a gente vai atingir? A população que mora mais distante do centro, que mais precisa do transporte público de qualidade, que possa fazer esse traslado da maneira mais rápida e mais confortável. Uma das exigências do Retrem é a contratação de empresas brasileiras. A ABFER, a Associação Brasileira da Indústria Ferroviária, que representa as empresas fabricantes de vagões e outros equipamentos, estima que o programa terá impacto imediato na geração de empregos e no desenvolvimento econômico do setor. Nós perdemos ao longo desses 2, 3 anos passados, em função dessa crise, 3 mil empregos, o que representou 15% da nossa indústria, da mão de obra direta. Então nós temos uma tendência natural, com as renovações antecipadas e com o Retrem, de primeiro recuperar essa massa perdida ao longo desses 3 anos. E depois, é claro que aí, aliado a um outro projeto que nós temos de exportação de trens para a Argentina, criar muito mais empregos, mas pelo menos recuperar os 3 mil será muito bom para a nossa indústria.